Vivian, nesse caso do assédio, das violações, da violência, estupros, enfim, contra mulheres, nessa indústria cultural, em especial indústria cinematográfica que a gente está falando, eu vejo aquele dilema, copo meio cheio, meio vazio. Eu vejo copo meio cheio, porque hoje a gente vê esses homens que são muito poderosos, né? Não são só os produtores do cinema, os grandes produtores que são poderosos, atores famosos, só a fama e o prestígio que eles têm já dá a eles um poder enorme e eles se sentem à vontade para fazer o que eles bem entendem. Então, hoje, nós estamos vendo esses homens responderem perante a justiça pelas violações que cometeram. Isso não é pouca coisa. Agora, por que ainda meio vazio? Porque a gente ainda tem muito a avançar. Eu quero lembrar, já que você trouxe o tema da indústria cinematográfica, né, há casos muito antigos e muito chocantes disso que a gente está falando, né? Não sei, talvez os mais velhos lembrem, os mais jovens não, mas com um Google você acha isso muito rápido. Talvez o caso mais famoso seja o do Roman Polanski, né? Que é um diretor que fez filmes geniais, né? Mas que em 1978, eu lembro muito desse caso, porque eu tenho, aliás, a mesma idade da vítima, que na época do caso tinha 14 anos, 13, 14 anos, por aí. Enfim, em 1978, nos Estados Unidos, ele drogou uma menina de 13 anos e a estuprou. Né? Na casa do ator Jack Nicholson. Não estou dizendo que o Jack Nicholson participou, mas foi na casa do Jack Nicholson. Esse caso ficou muito famoso. O Roman Polanski foi preso, mas foi liberado por algum recurso, fugiu dos Estados Unidos e nunca mais voltou. Aliás, até onde eu sei e lembro, ele não pode pisar em países que tenham acordo de extradição com os Estados Unidos. Né? E ficou esse drama na vida dessa moça, hoje uma mulher, como eu disse, em torno de 60 anos. Veja, ele drogou e estuprou uma menina de 15 anos, de 13 anos, né? Então, isso em 1978. Tem um outro caso famosíssimo, famosíssimo. A atriz Maria Schneider, então bastante jovem, né, 19 anos, que fez um filme fantástico que eu amo, né, O Último Tango em Paris. E anos depois, décadas depois, se soube que há no filme uma cena de estupro real. O que a gente achava que era um estupro simulado, na verdade foi real. E o diretor do filme, o Bernardo Bertolucci, numa entrevista fala sobre isso e diz que queria a expressão dela real, né, de ser violada. E, inclusive, a Maria Schneider tinha 19 anos quando fez o filme, com Marlon Brando, que é um superstar, e um diretor como o Bertolucci. Né? A Maria Schneider teve, depois desse filme, a vida profissional dela simplesmente foi para o espaço. Ela ficou de tal forma impactada por esse episódio que ela nunca deslanchou como atriz exatamente, e ela era uma grande promessa de atriz naquele momento. Enfim, eu estou trazendo esses casos porque eles são absolutamente chocantes, aconteceram, muita gente sabe em volta e fica calada. Então, o importante disso tudo é, quando a mulher traz a denúncia, ela ser ouvida, né? E o violador tem que ser punido. O Depardieu, que é o caso em questão que nós estamos falando, ele está respondendo agora por esses casos, mas ele é acusado de muitos outros. Diga-se de passagem, não são só esses dois casos. Se eu não estou enganada, cerca de 20 mulheres já o denunciaram. Você trouxe o caso do Harvey Weinstein, lá nos Estados Unidos, o produtor. Ele, de fato, teve uma pena agora anulada, mas ele não saiu da prisão, porque ele responde por outros. Ele tem outras condenações, responde por outras acusações. E o que é importante disso tudo? O caso dele especificamente, desse mega produtor de cinema norte-americano, um homem poderosíssimo, com poder sobre a vida profissional de inúmeras atrizes, como ele teve lá atrás, né? O caso dele, as denúncias contra ele, feitas por duas jornalistas norte-americanas, né, deram origem, inclusive, ao livro chamado Me Too. Né? Eu também, porque a partir do momento que elas conseguiram levantar depoimentos de atrizes contra ele, outras atrizes se manifestaram, dizendo eu também aconteceu comigo, né?
E esse livro, inclusive, que eu recomendo muito, no Brasil foi publicado com o título Ela Disse, que é muito sintomático. Ela Disse é muito importante. Vamos ouvir o que essas mulheres dizem para que os seus violadores sejam punidos. Como eu disse, é um movimento que eu vejo com avanços importantes e trazendo aqui para o Brasil, nós temos aqui o caso de atletas brasileiros, né, finalmente responsabilizados também por estupros. Então, esse movimento não tem volta, né? Esse é o lado positivo disso tudo, no meio de toda essa desses impactos psicológicos gravíssimos sobre a vida das mulheres que foram vítimas desses homens. E mulheres que têm que depois refazer a sua vida depois que passam por esse tipo de episódio, e isso é extremamente difícil. Eu sempre falo, né, que todas nós conhecemos ou temos pelo menos um caso de estupro ou assédio sexual para contar em nossas histórias. Aí, rapidamente aqui, só falando, Madonna, que vem para o Brasil agora em sábado, sofreu estupro, foi estuprada logo que ela chegou em Nova York para iniciar a carreira dela, né? Então a gente vê essa mulher incrível hoje no palco e tantas outras mulheres que a gente vê. Madonna também foi estuprada quando era jovem. Enfim, infelizmente é uma realidade que todas nós passamos, né, Cris? Vivi, uma coisa importante aí que você está trazendo, quer dizer, a Madonna foi estuprada, mas enfim, ela, o impacto sobre ela não anulou a força dessa mulher para que ela construísse a carreira dela. Só que em muitos casos, né, essas mulheres ficam absolutamente destruídas e não conseguem seguir adiante, nem com carreiras profissionais e nem mesmo com as suas vidas pessoais. Elas são destruídas emocionalmente, de tal forma, né, que a vida delas fica ali numa espécie de limbo. Felizmente, outras conseguem seguir com as suas vidas, o que não quer dizer que os violadores não tenham que ser punidos igualmente. Exatamente, é absolutamente compreensível quando uma mulher não consegue seguir a vida depois de um episódio desse, é absolutamente compreensível, isso é muito mais comum do que a gente imagina.